Nós fomos numa festa e a minha namorada bebeu demais. Mentiroso, que eu não bebi nada. Bebeu sim. E galera, deixa o like aqui no vídeo. Se esse vídeo tiver 25 mil likes, a gente vai fazer um vídeo de festa na vida real, né, Carol? É o quê? Dudu, acorda, vem cá, Dudu, acorda. Ai, que você quer, pessoa? Pra que me acordar essa hora? Eu tava dormindo. Vem cá ver. São 5 horas da tarde, para de frescura, vem cá ver o que eu Mas eu tava cochilando um pouquinho. O que que vem você comprou, ver, Carol? O que que você comprou? O que é isso, Carol? É a nossa nova vaquinha de estimação. Quem que compra uma vaca, Carol? A gente tem uma vaca. O que você tá fazendo com uma vaca, Carol? Que loucura é essa? Para de loquear a pessoa. Coitadinha, é a Mary Lou, você não gosta dela? Mary Lou, Carol. É. Carol. Não, pera, eu tô dormindo. Aonde que você comprou a vaca, Carol? Porque, ai meu Deus do céu, é só ir lá no pet shop e dizer, mentirosa, eu quero uma vaca. Que nem tem vaca pra vender, mas... Carol, por que que alguém compra uma vaca, Carol? Como é que nós vamos criar? Eu vou passear com você, você vai ser nossa vaquinha de estimação. Mas é um bebê pra falar assim, é contigo, olha, presta atenção, vaquinha, senta. Ela não aprendeu ainda, mas vai aprender. Não, você não vai fazer isso, não vai, não. Vamos devolver a vaca, Carol. Não. O que que a gente vai fazer com uma vaca? Nós vamos devolver não, a vaca. Não vai. Carol, vem, para, vem, Carol. É loucura isso. Como é que você vai ter uma vaca em casa? A gente vai devolver pro fazendeiro lá. Ela tem espaço pra correr. Vem, Mary Lou, vamos sair daqui, vem. Carol, fica quietinha, Carol. A gente vai levar ela. Não, nós vamos... Não. Carol, para, Carol. Eu não quero. Nós já entregamos a vaca lá na fazenda. É o melhor pra ela, cara. O lugar de vaca é ela ficar na fazenda, onde ela tem espaço pra correr, espaço pra brincar. Ela tem que ficar lá na fazenda, Carol. Você não entende que ela gostava de mim, eu sou tudo pra ela. Tu não entende. Se você acha que eu devo ter a vaquinha Mary Lou, bote aqui nos comentários que eu vou buscar ela de volta. Então, quem acha que a Carol deve ficar com a vaca, pra essa vaca ser nossa bichinha de estimação, ser nosso animal de estimação, poste aqui nos comentários, Carol, fica com a vaca. Se você acha que a Carol não deve ficar com a vaca, aposta aí, Carol, não fica com a vaca. Para de falar isso. Que é isso? Eu não quero tá de quatro? Sem minha vaca. Que é isso? Para de fazer drama, para de espernear. Eu não vou ficar sem minha para vaca. De fazer assim, para, Carol, para. Para, Carol, para. Que é isso? Galera, chato. A gente tá chegando aqui, ó. Nessa empresa aqui, que essa empresa aqui fez uma moto que dizem ser a moto mais rápida do mundo. Eu tô aqui com a minha moto que é rápida pra caramba. E a gente vai chegar aqui pra ver a nova moto. Se for muito da hora, eu tô pensando em comprar, Carol. O que você acha? Eu não acho nada, eu tô brava com você. Ai, que é isso? Vai-te embora, então. Não, não vai embora, não. Vem comigo, vem. Vem cá. Galera, então a gente vai conhecer essa nova moto. Olha isso, caraca. Caraca, olha o tamanho do motor dessa moto. Olha a largura da moto. A moto chega a ser larga, galera. De tão rápida que é. Eu vou testar com ela, né? Vamos fazer um teste agora. Como eu tô pensando em comprar essa moto aqui, nada melhor que a gente ver qual é a moto mais rápida. Primeiro eu vou fazer o teste com a BMW. Sai daí, Carol. Sai daí, desmonta daí. Faz logo esse teste aí, bobo, logo. Que teste bobo? Você respeita o meu teste. Eu quero ver qual é a moto mais rápida. Você fica falando que é teste bobo. Eu tô com pressa. Eu quero comprar minha roupa fantasia. Aí, galera, só porque hoje é dia de nós numa festa fantasia, a Carol só tá querendo comprar roupa, não pode ter uma festa sem comprar roupa, quer ir no salão. Vou acelerar em 3, 2, 1, foi! Vixe Maria! Olha lá, 100 km por hora, 120, 120, 130, 140, 105! Não chegou a 150, não chegou a 150 até o final da pista. 3, 2, 1, acelerou! Olha lá, olha lá, olha lá, 100 km por hora. Nossa senhora, vixe Maria, meu Deus do céu, olha lá, 200, 250, freia. Galera, chegou a 260 km por hora em alguns segundos. Meu Deus do céu. É um foguete da NASA. Minha Nossa Senhora. Vixe Maria. É muito rápido. E aí, Carol, será que eu compro? Eita, o que tá fazendo aí? O que tá fazendo aí? Você tem que cuidar um pouquinho. O que você tá fazendo que eu não tô entendendo? Eu tô treinando aqui, ó, sinais, ó. Sinais de quê? É, ó, bota aqui, levanta aqui, ó. Abre, viu só? Eu sou muito boa nisso, mas né? Tá faz...
fazendo? O que que é isso? É pra fingir que tem alguma coisa aqui, você não tá vendo? Aqui. Você tá até louca, Carol, você tá até louca, para com essas loucuras, tá viajando, o que que é isso? Ai, eu não decidi ainda se eu vou ou não vou comprar essa nova moto, eu ainda tô pensando nisso, o que que vocês acham? Diga aqui nos comentários e, Carol, vai lá comprar tua fantasia pra essa festa que a gente vai hoje, vai? Vai lá. eu vou lá correndo, tchau, tá, Regina. Eu vou lá na praia comprar minha fantasia, viu? Tu se liga lá na praia, não é pra ficar olhando pra ninguém, pra piriguete nenhuma. E você vê se você compra uma roupa decente, não é pra comprar essas roupas de piriguete aí que fica se piriguetando, andando que nem piriguete, dançando que nem piriguete, fazendo coisa de piriguete, você compra uma roupa de menina decente. Tchau, tá? Pati. Compra uma roupa de menina decente. Tô chegando aqui na praia, na loja do Jossis Clayson. Jossis Clayson, ele tem a loja que ele vende boné. Tudo boné, tudo igual, os boné feio. Olha que os boné feio. Quem que quer um boné desse? Quem que é isso? Mas tem o que eu quero aqui, ó. Tem as fantasias, galera. Já comprei a melhor fantasia de todas, galera. Vocês estão preparados pra ver minha fantasia? Todo mundo que gostar tem que deixar o like, hein? Tantantantant. A Carol vai adorar, galera. A Carol vai adorar. Essa é a melhor fantasia de todas. Uma cara de cavalo. Vou pra festa com a cara de cavalo. Sério, é a melhor fantasia de todas. Uma cara de cavalo. Essa aqui é sensacional. Olha só, é o cavalo de origem. Sério, eu. Cavalo na estrada, ó. Cavalo na rua. Carol! Que é isso aí? Gostou? Eu sou o cavalo. Eu sou o pé de pano. Eu sou o cavalo. O cavalo. Ai, eu sou o cavalo sorridente. Que horror. Ai, eu sou muito bonito. Ah, você não vai assim, né? Eu vou assim. Você, que fantasia é essa? Eu sou a Mulher Aranha, você. Mulher Aranha? Olha, ficou bonito, hein, Mulher Aranha? Olha, gostei da fantasia. Muito obrigado, eu não gostei da sua, não. Eu podia ser o Homem-Aranha, mas eu prefiro ser o cavalo sorridente. Eu sou o cavalo alegre. Ai, que horror. Eu não gostei disso. Eu gostei. Eu achei a melhor fantasia de todas. Bom, vamos lá. Eu só tenho que trocar de roupa lá em casa, que essa roupa aqui eu pareço uma faixa de segurança. Eu quero fazer a reclamação aqui. Galera, a Carol não lava minhas roupas. A Carol deixa minhas roupas tudo suja. Eu não sei lavar e fica tudo aqui. Eu tenho que usar essas roupas feias. Olha, peço uma faixa de segurança, ó. Vixe Maria, como é que eu vou sair na rua parecendo uma faixa de segurança? Contratar essa alguém roupa, pra lavar, essa, eu não sou empregada. Eu sei, mas tu podia contratar alguém para lavar. Eu não, eu não tenho nem calça mais, eu não tenho tênis mais, eu tenho que sair de cueca e com essa roupa que parece uma faixa de segurança. Ai, isso que é, drama. Isso é uma pouca vergonha, vixe Maria. Hoje eu quero me divertir muito, hein? Tô muito animado pra essa festa fantasia. Vamos, olha, o pessoal já tá... Só te digo uma coisa, que? Hoje eu vou beber todas, ah, beber Dolly Guaraná só, né, Carol? Eu vou beber vodka, eu nunca que tomei. Beber vodka. Eu quero provar. E provar vodka, não. Olha onde aqui. Que vem? De onde que vem? O pessoal veio fantasiado de macaco aqui, galera. O pessoal viu o cara veio fantasiado de policial. O cara fantasiado de policial. O cara invisível. Olha essa pessoa aqui, é muito louco mesmo. Carol, Carol, larga isso aí. Sério, Carol, eu vou tomar meu refrigerante, ó. Eu vou tomar sua Dolly Guaraná. É difícil. Eita, tomar com essa máscara você aqui. Tá meio estranho. Eu vou tomar só a Dolly Guaraná, Carol. Larga isso aí, Carol. Larga isso aí. Nossa, eu bebi um monte já, hein? Carol, Carol, para. Carol, você tá bêbada já, minha Nossa Senhora Vixe Maria. Eu não tô bêbada. Eu vou procurar aqui, ó. Você tá bêbada. Olha aqui outro drink pra tomar. Para, para de beber, Carol. Você já tá bêbada. Carol, você já tá bêbada. Carol, Carol. Moça, Carol. Deixa eu provar esse drink aí. Nossa. Tá falando que nem bêbada. Meu Deus do céu, minha namorada tá bêbada. Bêbada. Tá, Carol, vamos embora. Carol, moça. Não briga, Carol, não ela briga. Ela falou que eu tô bêbada. Que, mas você tá bêbada. Meu Deus do céu, ela caiu, gente. Ela caiu, Carol, dá a mão aqui. Carol, dá a mão aqui, dá a mão aqui. Carol, dá... Tá vomitando. Que nojo, que nojo, que nojo. Ai, meu Deus, vamos sim, vamos sair, Carol, vamos sair. Vamos sair, sai da festa. Carol, para, você tá causando confusão aqui na festa, Carol. Carol, Não, não me prende, não me prende. Eu não fiz nada. Eu me rendo. Eu não fiz nada. É policial disfarçado, Carol. Isso é. Ele não. Carol, o policial, ele tá fantasiado. Olha lá em cima, Dudu. Que? Olha lá um helicóptero. Que helicóptero, Carol? Nossa, um helicóptero. Helicóptero aonde, Carol? Lá em cima. Carol, você tá doidona, nossa, Carol. Meu Deus, eu me rendo. Carol, me rendo. Não é policial. Pode o policial levar, ali, ele tá. Carol, ele tá fantasiado. Ele tá fantasiado. Carol, Carol, que helicóptero aonde, Carol? Para. Para de loquear. Vamos sair da festa. Você tá causando confusão. Você não sabe o que está falando, você tá louco, deixa que eu vou resolver aqui. Ei!
que tá fazendo, Carol? Ah, tá caindo de bêbado, minha nossa senhora. Alguém me derrubou. Que ninguém te derrubou, Carol? Você tá bêbado. Carol, para, você tá causando confusão. Nunca mais me derrube. Meu Deus do céu, cara, para, Carol. Você tá causando confusão. Os segurança vão te tirar da festa. Dudu, eu vou voltar lá. Isso é um absurdo. Eu não fiz nada, meu. Carol, não é. O segurança mandou tu sair, Carol. Não é pra entrar. Foi a culpa deles. Não é pra entrar, Carol. O segurança já mandou... Eu não fiz nada. Meu Deus do céu. Olha a frente disso aqui. Que, Carol? É um castelo. Que castelo, Carol? Eu não tinha visto que era um castelo. Não é um castelo, Carol? Nossa, a gente tá num reino. Que reino, Carol? Um cavalo. Olha aqui, um cavalo vem. Um cavalo? Volta aqui. Onde cavalo? Caiu uma moto, Carol. Para. Carol, você tá bêbada, Carol. Para, eu disse pra não beber, Carol. Olha só. Que, Carol? Que? O que é isso? É uma parada de ônibus. Nossa, olha que lindo esse celeiro. Olha essas celeiro? Galinhas. Carol, que? Galinhas, eu vou pegar vocês. Ela galinhas. Tá vendo uma galinha, Carol. Ai, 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 não Tobis. Tem... Ai, que Carol, linda. Não tem galinha nenhuma aí, Carol. Coisa que mais linda, vocês são todas lindas. Olha, essa é rosa. O que? Não tem nada, Carol. Nossa, não tem nada. Que louco. Dudu, eu tô ficando... Carol, levanta. Ai, Carol, levanta. Eu vou levantar, calma, eu vou levantar. Carol, levanta, não tem galinha nenhuma aqui, Carol. Dudu, Carol, vamos te levar. As galinhas estão me empurrando, peraí. Quem tá te empurrando, Carol? Não tem galinha nenhuma, bicho, Maria. Para. Vem, caiu do lado do lixo, Carol. Carol, nunca mais bebe, Carol. As galinhas estão me empurrando. Carol, olha aqui os bichos, aqui as baratas vão te pegar, sai daí. Que, Carol? Olha só que luz mais linda, gente. É uma luz, Carol. Vem, me ajuda, eu vou levar pra minha casa. Que luz, nada, Carol. Vamos embora. Entra no carro, Carol. Carol, entra no carro, Carol. Olha Carol, aqui. Entra. Ô, Dudu, a luz tá falando ali, ó. Escuta o que a luz tá dizendo. Meu Deus, que linda. Ela está cantando Brilha, Brilha, Estrelinha. Que você tá falando, ai, Carol? Para lindo. De loquear. Você tá muito bêbado. Brilha, Brilha, Estrelinha. Brilha, Brilha, Estrelinha. Carol, você tá muito bêbado, minha Nossa Senhora, Vixe Maria, eu nunca te vi assim. Vamos embora, vamos. Ai, você é muito lindo. Eu não vou embora, não vou embora. Carol, para, olha, mostrando a bunda pro cara. Não olha pra bunda da minha namorada. Não olha pra bunda da minha namorada. Olhando pra bunda da minha namorada ou sem vergonha? Eu queria minha vaquinha de volta. Cara, Carol, para, Carol, vamos embora. Galera, a Carol tá tão mal que eu tive que ligar pra ambulância. Liguei pra ambulância, vim buscar ela tá muito mal. A ambulância tá levando ela pro hospital. Eu estou voando, meu Deus. Voando, ela não para. E eu galera, estou voando sozinha. Galera, tem um outro vídeo que eu quero que você assista depois que você terminar de assistir esse vídeo, que é o sequestro da Carol. É um vídeo muito louco, é um vídeo muito da hora, que foi o dia que a Carol foi sequestrada e eu tive que negociar pra conseguir recuperar ela com o sequestrador. Foi um vídeo muito da hora, um vídeo muito, muito legal mesmo. É esse vídeo que tá aparecendo aqui agora. Se você ainda não viu, assista depois que você terminar de ver esse vídeo. Tá escrito aqui na descrição, sequestro da namorada. Assista aí depois. Carol, acorda. Carol. Ei, o que eu tô fazendo aqui? Onde eu tô? Tá no hospital, Carol. Que hospital? Por que eu tô no hospital, meu Deus? Porque você bebeu todas ontem, Carol. Você bebeu demais na festa. Eu te trouxe pro hospital, você tava muito doidona. A festa? Nossa, eu não lembro da festa. O que aconteceu com a festa? É, Carol, você fez muita coisa errada na festa. Você brigou lá, foi expulso. A gente nunca mais vai poder voltar naquela festa por tua culpa! Não é culpa minha, não. Culpa. Porque eu não lembro de nada. Eu garanto que eu não fiz nada. Não é pra beber, não se deve beber. Beber é errado, você sabe disso. Já é outro dia, agora a gente vai treinar aqui pra uma coisa que a gente vai fazer em breve. Em breve eu e a Carol vamos com essas duas motos fazer uma aventura por todo mundo diferente. Nós vamos fazer uma trilha, uma coisa muito da hora, mas primeiro a gente tem que treinar pra aprender a dirigir essas motos, né, Carol? É, vamos lá. E pra você não perder, em breve que vai ter a nossa super aventura de moto. A gente vai fazer uma aventura de moto muito legal, você tem que se inscrever no canal. Então se você não tá inscrito ainda, todo dia tem vídeo legal, então se inscreve no canal agora mesmo. Bora treinar, Carol. Bora, vamos lá. A gente tem que aprender a dirigir essas motos, que em breve a gente vai fazer uma super aventura. Nossa senhora! E não perde nenhum vídeo no canal, entra todo dia, nos segue no Instagram, que todo dia a gente posta alguma coisa lá. Hoje mesmo vai ter vídeo da Carol dançando funk lá no Instagram, então segue ela lá, segue eu lá também, se inscreve aqui no canal, veja o vídeo do sequestro, pode clicar agora pelo celular e tchau!